que você tá achando da fazendinha, Collie? Legal. Divertido? Muito legal, né, cara? Aqui, ó. Muito lindo. Esse daí é mais. Ele assusta. Pula. Ele assusta. Olha, aquele ali parece a Lola, né? Olha lá. Ah, tem um filhotinho lá. Tem um pequenininho lá, pode. Pensei que era um veado, mas não é. É o filhotinho. Que lambita, o boi lambeu. O boi tá me lambendo. Ei, que bonitinho. Essa daí é a vaca que ri? Ela me lambeu. Tadinha. Ela me lambeu. Deixa o carneiro. Dá carinho nele. Dá carinho nele. A tia tá dando comida pra ele. Dá carinho nele. Vai lá naquele lado. Vem dar comidinha. Só carneiro. Oi, cara. Sabe o que você conquistou? O direito de dar tudo isso. Ó, obrigado. Agradece. Escolhe uma. Pede obrigado. Fala obrigado. De nada, meu amor. Anima todas as amigas dela e depois de verem ela correndo, todo mundo quer correr. Só que isso só acontece quando ela tá animada, Barbie. A gente vai ter que mandar animação pra ela, porque senão não vai dar certo. Eu tô muito animada. Tá animada? Então faz assim. Quem tá animado aqui, gente? Eu! Não tive beleza nenhuma. Vou perguntar outra vez. Animado. Quem aqui tá animado? Eu! Todo mundo esfrega bem uma mão na outra. Aquece bem a mão e manda bastante energia positiva aqui pra Chiquita. Vai mandando energia pra ela e ela vai sentir. Daqui a pouquinho eu vou pegar a Chiquita e vou colocar ela aqui na pista de corrida. A corrida não funciona só com animação de tartaruga, não. Tem que estar todo mundo muito animado pra torcer pela tartaruga que vai correr. Então quando eu colocar a Chiquita na pista, todo mundo fala assim, ó. Vai Chiquita, vai Chiquita, vai Chiquita. Ela vai se animar, vai fazer a volta de abertura e depois as outras tartarugas vão correr também. Vocês estão prontos? Sim. Tá todo mundo preparado? Então conta comigo nesse ano de torcer, hein? É um, é dois, é três e... Vai Chiquita, vai Chiquita, vai Chiquita. Chiquita, mergulha. Chiquita, corre. Acredito. Vai Chiquita, peraí galera. A Chiquita quer falar alguma coisa, eu senti. Quer falar? Tá com cara de quem quer falar? Deixa eu ver aqui se eu consigo entender. Fala. Olha, o Tuti, ele é doente em tartaruguês. Entendi tudo. O quê? A Chiquita tá falando aqui que ela tá de folga, tá perto do ano novo, ela quer férias, não quer correr, Barbie. Você
Será que a nossa corrida tá arruinada? E agora? Ô, Bar, faz assim, ó. Enquanto você e a Chiquita vão pensando num jeito de salvar a corrida, o macarrão vai cochichar aí com você. Enquanto isso, eu vou mostrar um amigo pras crianças. Eu só tenho que encontrar ele, que ele é muito bom no esconde-esconde. Deixa eu ver se ele é aqui. É você? É com você que eu quero falar. É ele mesmo, gente. Esse é meu amigo Tortuguito. Fala assim, oi Tortuguito. Oi Tortuguito. A Babi e eu treinamos o Tortuguito pra fazer uma coisa incrível. Ele é uma tartaruga estátua-viva. Vocês já viram uma tartaruga estátua-viva? Como que é uma tartaruga estátua-viva? Onde você põe a tartaruga estátua-viva, ela fica parada. Não se mexe, não pisca e não respira. E se ela precisa andar, vai andando bem devagarzinho. Não, ela correu parada. Quem colocou o Tortuguito ali na frente? Ele correu. A tartaruga corre desde quando? Corre, pior que corre. Ele corre, gente? Correu. Ele correu. Correu. Sim, correndo pelas crianças. Palmas pro Tortuguito. Do meu lado direito, correndo pelos adultos, palmas pro Tortuguete. Preparem as suas torcidas, porque é o round 1, é 3, ready, go! É uma tartaruga protestante bem ali na frente. É a própria. É, ela quer correr ao contrário, gente. Vê é se pode. Fica, gente. Não, minha filha, aí é pra descer. Ó, mulher, vem cá. Bem na hora. Agora sim, gente. Tortuguito contra Tortuguete. E round 1, é 3 e ready, go! Let's go! Tortuguito! Tortuguito! Vitória do Tortuguito! Round 2! Baby, go! Tortuguito! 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 Winner is... Muito bem, pessoal! A nossa corrida foi incrível! O Tortuguito ganhou de 2 a 0! Palmas para as crianças que curtiram!